Professor, Copa do Nordeste faz parte do passado, agora decisão na Copa do Brasil, né? Uma competição diferente, um jogo que vale muita coisa. Como é que você viu essa preparação? Nós começamos o ano para fazer 4 competições, né? Sendo 3 paralelas. Copa do Nordeste encerrou, faltou um gol para nós, faltou um ponto. Brigamos de igual para igual com equipes com poderio muito forte dentro da região, dentro do... Isso falando de Brasil, né? Agora segue esse nível de enfrentamento, um Botafogo que era da primeira divisão, que hoje frequenta a Série B, uma camisa pesada, um time também em reconstrução, mas eu respondo pelo ABC e acho que o fato de a gente ter enfrentado Bahia, Ceará, Sampaio, CRB, equipes da Série A e B, nos dão um parâmetro, né, para ganhar corpo e enfrentar e brigar pelas nossas oportunidades, pelas nossas chances no enfrentamento contra o Botafogo. Isso é um ponto importante. Muito tem se falado nisso, na grandeza do Botafogo, clube de Série B contra o ABC, mas diante desses adversários de Série A e Série B, o ABC se mostrou muito bem, né, na Copa do Nordeste, e isso dá um alento para que amanhã possa se fazer um grande jogo e quem sabe sair com essa classificação. Exato, foi um reforço para nós, né? Uma preparação muito boa. Podemos colocar também a primeira fase da Copa do Brasil como jogo encorpado, jogo eliminatório, difícil. Então tivemos jogos importantes, pesados, que nos deram uma boa preparação. Agora, num sistema diferente, onde o empate leva para pênalti, jogo aberto, jogo igual, decidido no detalhe, muito provavelmente, como toda decisão de campeonato, como um jogo que vale uma classificação, né? E a expectativa é que a nossa equipe esteja bem preparada, acesa, ligada em todos esses quesitos para que a gente tenha sucesso no final. Um ponto de destaque também é que num momento desse de decisão, vamos dizer assim, você começa a contar com alguns jogadores que não vinha contando, né, saindo do departamento médico, como o Ramon, o Dener, apesar da situação com o Alisson, mas você tem alguns reforços, vamos dizer assim, para poder contar. Mas são atletas que faz bem pouco tempo que saíram do departamento médico, que passaram pela transição, que infelizmente não estão nas melhores condições para poder ajudar, apoiar, né? E eu jamais lamento a ausência e sim dou moral para quem está em condição, para quem vai representar a camisa, para quem será responsável, né, pelas atitudes, pelos lances que vão nos representar uma classificação. Apesar de não ter, vamos dizer assim, a presença do torcedor no estádio, mas o fato de jogar em casa, no Frasqueirão, isso ajuda, e o fato de ser jogo único, né? E isso aí, o fator campo pode ser um diferencial? Diferencial, sim. O Botafogo é um clube acostumado a jogar em arenas, em gramados de um nível muito, muito bom. E esse diferencial da geografia, da gente conhecer o estádio nosso, de ter o visual nos ajudando, pode ser sim um diferencial, né? Considerando que o Botafogo tem uma grande camisa, que tem um grande treinador, que é considerado favorito no confronto, a gente se apega às nossas forças, às nossas condições para tentar surpreender e conseguir a classificação.